pouco eu vou cantar uma música pra vocês que eu fiz inédito, ninguém ouviu ainda. Aliás, vou cantar agora. Essa música eu fiz pra todas as pessoas traidoras. A pessoa que trai no relacionamento, a pessoa que trai na amizade, a pessoa que trai no companheirismo. Mas com certeza, a pessoa que trai no relacionamento é mais doída ainda. Eu acho que a amizade também é mais doída. Vou cantar um pedaço pra vocês, pode ser? Inédito, hein? Pessoas traidoras nos machucam, pessoas traidoras nos maltratam. Essas pessoas não merecem ser traídas. Não vou trair pra me sentir melhor, porque assim eu seria pior. Eu não vou fazer o mesmo que ela fez comigo. Pessoas traidoras não merecem amor de verdade, não merecem respeito, vive na escuridão. Pessoas traidoras não merecem amor de verdade, elas merecem da gente só saudade.